Estamos aqui na estação de trem, antiga estação de trem de Cachoeira Paulista. Olha só que interessante essa estação. Ela é muito antiga. Está desativada. Olha que maravilha. Parece um castelo. Vamos descer aqui, saltar na linha de trem. Espero que não venha nenhum trem agora, né? Opa! Vamos lá, vamos explorar. Enorme. Parece maior do que a estação lá da Estação da Luz, da SJ, do embarque. Estação de embarque. Aqui é o interior. Olha que enorme. Do outro lado são só as pedras da construção. Tijolo misturado com pedra. Aqui devia ser a chegada das pessoas. As pessoas desembarcavam aqui e adentravam aqui o prédio. Janelas enormes. Devia ter um grande telhado. Olha só. Estação de embarque. Talvez aqui uma cozinha. Não sei. É a estação. Está emborrachado. Esse emborrachamento é coisa de agora, né? O pessoal fazendo ensaio de fotos aqui. Uma nova mamãe. Devia ter algum tipo de maquinário. Você vê que é abandonado aqui, né? Trabalho para ficar toda a exposição. Vamos subir pela escada ali. Tem uma parte de fora. É isso aí, ó. Aqui a estação Cachoeira Paulista. Essas ruínas. Interessante, né? Vamos prosseguir então, visitando a cidade, para conhecer mais sobre a história desse local em que simplesmente Dom Pedro almoçou.
Em Cachoeira Paulista encontrei esse memorial da Revolução de 32. Tem um rosto ali, razão do Estado de São Paulo. O monumento dos que tombaram, parece que foram 3 praças, se eu não me engano, que tombaram na Revolução de 32. 9 de julho de 32. Tem mais aqui um rosto. Aqui do lado aqui devia ter mais um, só que a figura dele já não está mais aí. Homenagem aos que tombaram em 9 de julho de 32, Cachoeira Paulista. Aqui tem mais um, ó. Miragaia. São o MMDC. Os 3 aqui, ó, tombaram lá em São Paulo. Martim, Miragaia, Drauzio. Aqui nós temos hoje um palanque aqui. Não sei do que se trata. E aqui nós temos o vulto, eu digo, a estátua, né, de corpo, muito bonita, muito bem feita, do Tiago Anaia, Detim Medmani, aqui Rodrigo Augusto da Silva, Antônio José Anacleto. Vamos ver o que diz aqui a placa. Memorial aos soldados e benfeitores. Antônio José Anacleto, Rodrigo Augusto da Silva e Tiago Anaia Detimer Mani. Nas lutas da vida somos todos soldados. Uns trabalham guerreando, outros lutam pela paz, outros ainda que trabalham servindo o bem comum em sua profissão. Há soldados que escrevem a história do seu país com sangue, lágrimas, suor, alegrias, derrotas e conquistas. O maior e mais duradouro tributo que podemos prestar como lembrança para nossos soldados e benfeitores não deve estar somente em palavras ditas ou escritas, ou nos lugares que criamos e nos reunimos. O maior tributo está dentro de nós, cidadão brasileiro, que acreditamos na liberdade, na democracia, na verdade, através das quais manifestamos nossa fé, nossa esperança, nosso trabalho, e assim honramos os valentes brasileiros que se aplicaram em doar a sua vida pela liberdade de outrem, seja numa guerra, numa missão de paz ou na luta do trabalho de cada dia. Nesses bustos, nossa simples lembrança e homenagem aos soldados que vivenciaram a missão de paz no Haiti. Agora entendi. E lá deram suas vidas a serviço de todo um povo. E também do Dr. Darwin, que com seu trabalho de medicina atendeu todos sem distinção, mostrando que nossa vida toma sentido quando trabalhamos pelo bem comum. Cachoeira Paulista, 6 de novembro de 2010. Que bacana, hein? Homenagem a 3 homens que tombaram no Haiti. Soldados, logo vi. Não eram da Revolução, eles têm o símbolo da ONU ali na boi, não. Mas o doutor Darwin. Bacana, né? E ali no memorial, os que tombaram, se eu falei antes que era daqui de Cachoeira, vocês me perdoem. Os MMDC morreram logo no início, na Revolução 32. Martim. Miragaia. Drauzio. E nesse momento, Martim MMDC. Eu esqueci o nome e está faltando a foto dele agora. Exatamente o nome que eu esqueci. Me perdoem. Se alguém souber, ou depois na edição, eu coloco o nome dele. Bacana, gostei. Então nós estamos aqui na igreja de São Benedito, na praça da cidade, numa das praças da cidade. Segundo informações que eu obtive, a cidade não começou aqui, ela começou do outro lado do Rio Paraíba. Nós vamos até lá para ver onde foi, se a gente consegue alguma informação.